Vamos dar início à primeira comunicação, já passar a palavra ao professor Dr. Manuel Menezes, que penso todos conhecerão, mesmo assim, licenciado em mestre em serviço social, é doutorado em ciências da comunicação, é professor auxiliar no Instituto Miguel Torga, colaborador também da Universidade Católica, penso Centro Regional de Braga, se não... Viseu. Investigador no Centro de Estudos da Comunicação e Linguagens e também autor, que penso que todos já terão pegado em pelo menos alguns livros, Dr. Manuel Menezes, de diversas obras no âmbito, entre outros, serviço social, muito ligado também à questão do poder autárquico, e que neste caso nos vai falar sobre o serviço social e os desafios face à crise económica atual. Muito bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar os presentes, Miguel. Gostaria de agradecer o convite que me foi endereçado pela Associação Integrar para dizer aqui umas breves palavras relativamente às questões que vivenciamos na atualidade. E, no fundo, eu procurei dividir esta comunicação em dois grandes pontos. Por um lado, num primeiro momento, falar um pouco, ou fazer uma breve leitura sobre a crise económica que todos vivenciamos, ou melhor dizendo, refletir um pouco sobre algumas das intervenções que têm vindo a ser desenvolvidas sobre essa crise, para depois, procurando interligar com essa dimensão, um segundo aspecto, mais interrelacionado com a própria profissão, onde procurei refletir um bocadinho sobre alguns dos possíveis desafios que se têm vindo a levantar ao serviço social em consequência dessa mesma crise. Começando então pelo primeiro aspecto da crise económica, não é? Uma crise real que se iniciou em 2008, como todos nós sabemos, não é? Crise essa que, no fundo, tem vindo a ser mediada por todo um conjunto de discursos, de práticas, que têm vindo a interferir sobre a nossa vida cotidiana. E o primeiro aspecto que eu gostaria de salientar é relativamente ao modo como essa crise tem vindo a ser observada por quem nos governa. E essa crise tem vindo a ser observada desde há uns anos a esta parte, no sentido de procurarem indiciar quais as causas para essa mesma crise. E ao falarem das causas sobre essa mesma crise, um primeiro aspecto que foi focado e repetido vezes sem conta foi, no fundo, que essa crise era uma responsabilidade de todos nós. Todos nós tínhamos responsabilidade nessa mesma crise, uma responsabilidade coletiva. E até certo ponto isso é verdade. Todos nós somos responsáveis coletivamente por essa crise, porque fazemos parte de um Estado, de uma nação, de uma comunidade que, no fundo, de alguma forma, contribuiu para isso. No fundo, o que eu quero dizer é que aceito essa responsabilização coletiva. Não aceito é a questão da culpa. Isso é uma outra questão. Responsabilização coletiva, sim senhora, todos nós, até certo ponto, por ação ou omissão, poderemos ser considerados responsáveis. No que toca à culpa, já não. A culpa tem que ser individualizada. E aí, esse aspecto não tem sido salientado por quem toma conta dessas questões. Uma responsabilização, portanto, coletiva, mas o não sinalizar de uma culpa individual. Ou seja, o que eu gostaria de salientar é quem é que são os verdadeiros culpados, da situação em que nos encontramos. E aí não se fala, por exemplo, do sistema financeiro, não se fala da banca, não se fala dos políticos. Esses, no fundo, não são culpabilizados pela situação em que nos encontramos. E o que se tem verificado ainda esta semana, mais uma vez, o resultado disso é que a causa de tudo isto, por um lado, são os funcionários públicos, em grande medida, entre os quais se encontram muitos assistentes sociais, e a solução para essa crise passa pelos funcionários públicos. Portanto, há aqui todo um discurso montado nesse sentido. Discurso esse que tem por base, claramente, uma determinada ideologia, se quiserem, uma ideologia sustentada numa globalização sem fronteiras, numa globalização onde o poder do Estado face ao capital financeiro tem vindo a diminuir,
Ou seja, o Estado, quando muito, estende a mão, não consegue, se quiserem, durante muito, muito tempo, quem regulamentou, quem regulou o funcionamento das coisas foi o Estado. Neste momento há uma desregulamentação completa. Quem domina, quem, se quiserem, a partir do momento em que houve uma separação entre o sistema financeiro e o trabalho, durante muito tempo eles estiveram unidos. Se quiserem, num discurso mais marxiano, durante muito tempo o capital e o trabalho precisaram um do outro. Estavam casados. A partir de determinado momento houve um divórcio. O capital financeiro tornou-se leve, começou, no fundo, a direcionar-se em todos os sentidos, para onde queria ir, sem barreiras, sem qualquer tipo de barreiras, e o trabalho, no fundo, continuou pesado, localizado. Se quiserem, o sinal mais concreto de toda essa situação é, no fundo, quem provoca os problemas ao nível local é a dimensão global desse capital financeiro. Mas depois quem tem que se haver com esses mesmos problemas são as pessoas no território e no local, que não encontram soluções porque não dependem essencialmente deles. E como eu estava a dizer, portanto, tudo isto assente numa ideologia, este tipo de discurso, numa ideologia claramente neoliberal, que tem um caminho, tem um objetivo. Esse caminho passa pela privatização, passa pela defesa de um Estado mínimo, ou nem sei se, pegando um pouco nas palavras do político holandês, mesmo eliminar esse Estado. Ponto final, parágrafo. No fundo é a tentativa, se quiserem, de uma passagem, e estamos a caminhar para aí, não tenho a menor dúvida, de uma passagem de um welfare para um workfare. Quando, vejam, quando nos Estados Unidos o símbolo do liberalismo, por via do Obama, com muitas dificuldades, como é lógico, está a tentar minorizar muitas dessas questões, aqui nós, na Europa, estamos a caminhar num sentido completamente distinto. Consequência disso, retrocesso em termos de direitos, em termos de efetivação, de defesa, não digo tanto de efetivação, de defesa dos próprios direitos que já tinham sido conquistados e que neste momento estão a ser colocados em causa. O que é que isto leva? O que é que isto produz? O Beck, o Ulrich Beck, falava numa sociedade de crise. Eu penso que já ultrapassamos essa sociedade de crise. Porque quando falamos de crise, não, peço desculpa, de risco. Quando falamos em risco, ainda temos uma medida de probabilidade de algo vir a acontecer. Quando falamos em incerteza, já não. Não sabemos o que vai acontecer. E neste momento, mais do que numa sociedade de risco, devemos falar numa sociedade de incertezas. Se quiserem, o que é que eles nos propõem para os medos provocados por essas incertezas? Mais insegurança. Não vimos uma palavra, uma frase, um discurso, no sentido de vermos, eles querem ver a luz ao fundo do túnel. Nós é que não conseguimos ver. Para a nossa incerteza, para a nossa insegurança, para os nossos medos, o que eles nos propõem é mais medo, mais insegurança, mais incerteza. E, no fundo, se quiserem, no preciso momento em que as situações de crise, os riscos sociais estão a aumentar em catadupa, nesse preciso momento, de acordo com esta ideologia neoliberal, o que se está a verificar é uma tentativa, que estão a conseguir, de privatização da responsabilidade face aos riscos. Portanto, no preciso momento em que eles aumentam, o que eles defendem é nós devemos ser os principais responsáveis pela nossa própria proteção. A rede de segurança que constituía o Estado de Previdência está a ser pura e simplesmente retirada. Se nós cairmos, a culpa é nossa. Se nós falharmos, é porque não fomos suficientemente bons para lidar com a situação. No fundo, se quiserem, uma privatização, então, da proteção ante os riscos, que tem vindo a aumentar significativamente as situações de exclusão, para referir-se somente às últimas 48 horas, é suficiente para sinalizar isso. Podemos acrescentar que houve períodos em que diminuímos essa situação, mas neste momento estamos a caminhar novamente, estamos a caminhar novamente para nos tornarmos um dos países da Europa, um dos países da Europa onde as desigualdades são maiores, de acordo com
com o índice de Gini. Nem tudo é mau. Ainda na semana passada saiu um estudo, um ranking, que estamos nos primeiros lugares em termos de países europeus, mas em termos de depressão. Portanto, não ocupamos sempre os últimos lugares. Em alguns rankings, em alguns índices, nós estamos lá no topo da escala, se assim quiserem. Portanto, e tudo isto, portanto, aumento da exclusão propugna claramente, portanto, o aumento da população com que o Serviço Social trabalha, aumenta essa população que se dá a par de diminuição de recursos, destruição, pura e simplesmente, de todo um conjunto de serviços. Vejam bem, eles hoje já não falam tanto nisso, mas durante muito tempo o nosso vice-primeiro-ministro falou da responsabilização dos próprios indivíduos. Se quiserem, ainda no ano passado, o ex-embaixador, que deixou de ser, nem lhe disseram nada, mas deixou de ser embaixador do Impulso Jovem, disse que há pessoas, se estão sem trabalho, é porque não querem trabalhar. Ou então não têm competências para trabalhar. Portanto, este discurso de responsabilização também está presente neste tipo de práticas de análise. E, no fundo, o que significa é que muitos desses indivíduos têm vindo a absorver este discurso. No fundo, como dizia o poeta, primeiro estranha-se e depois entranha-se. Eles, no fundo, estão cada vez mais a aceitar que são os próprios responsáveis. São os próprios responsáveis pela situação em que se encontram. Mas, como dizia o Bauman, não há soluções biográficas para contradições sistémicas. Se os erros estão no modo de funcionamento da sociedade, como é que nós podemos responsabilizar os indivíduos? Mais ainda, nós estamos perante, eu diria, não estamos perante políticos. Não os quero adjetivar como o Mário Soares os adjetivou recentemente, mas não estamos perante políticos. Estamos pura e simplesmente perante burocratas. Há aí um filme, não sei se já foram ver, que estreou dia 3 de outubro, Ana Arendt, que está no cinema, que eu aconselho a ir ver, onde, no fundo, serve de reflexão para este momento que nós estamos a vivenciar. Ela, no fundo, nesse filme, toma por base um julgamento de um funcionário nazi, o Adolf Eichmann, que fazia parte da burocracia nazi e que, no fundo, em termos muito simples, portanto, ele era, no fundo, a peça da engrenagem que levava a que funcionasse, e funcionasse bem, a solução final, da destruição dos judeus. E, no fundo, é o que ela apelidou, depois de analisar esse julgamento, que ela esteve presente nesse julgamento enquanto representante de um jornal norte-americano, o que ela disse é que o exemplo do Eichmann era o exemplo da banalidade do mal. O indivíduo que, embora não tendo morto ninguém, contribuiu para a morte de milhões de pessoas. E o que ela dizia é o indivíduo que simplesmente não pensava sobre aquilo que fazia. Simplesmente cumpria ordens. E se elas mudassem de hoje para amanhã, ele, independentemente dessas ordens poderem ser completamente opostas, ele pura e simplesmente limitava-se a cumprir ordens. A que funcionasse a engrenagem, não tinha, se quiserem, nenhum problema moral, a sua consciência não pesava por aquilo que ele fazia, porque ele, pura e simplesmente, fazia parte de um sistema e ele estava ali para fazer funcionar esse sistema. Em termos diferentes, nós estamos perante burocratas. Já não foi uma, nem duas, nem três, nem quatro vezes que o nosso primeiro-ministro disse. Pura e simplesmente estamos a cumprir regras. As consequências dessas regras não nos interessam. E passando aqui, ou fazendo a interligação com a nossa prática profissional, tudo isso, no fundo, esta privatização da proteção ante os riscos tem vindo, como já referi, a levar à destruição dos serviços, a uma precarização salarial, como é lógico, afeta os assistentes sociais, como todos os outros. No fundo, a questão, se quiser, é o primeiro grande desafio que se nos coloca enquanto cidadãos, é como lidarmos com esta situação, da qual nós também somos vítimas. Nós somos vítimas desta situação.
provoca revolta. Como é que nós nos sentimos? Interiormente, nós que lutamos, nós que investimos, nós que procuramos, no fundo, ser alguém e de um momento para o outro estamos a destruir todos os sonhos. Esse é o primeiro grande desafio dos assistentes sociais. Se quiserem, dos cidadãos em geral, não se deixarem abater, eles estão a conseguir que as pessoas se tornem cada vez, falaram-se na participação, ou na pseudo-participação dos utentes, porque quando eles chegam, de facto, a participar, já está tudo definido, mas nós próprios participarmos. Até que ponto é que nós, no fundo, nos estamos também a deixar ir nesse caminho. Nesse sentido, se quiserem, o primeiro grande desafio será o de tentarmos resistir a toda esta situação. Sei que não é fácil, como é lógico. Sei que cada vez mais, a cada dia, nos custa levantar. Porque sabemos que... qual vai ser o futuro dos nossos filhos? A geração anterior à nossa, eu penso que fez um investimento em nós. Um investimento árduo, com o sonho de... Penso que não andarei muito longe disso, se partilharem a maioria de vocês esta ideia. Os nossos pais fizeram um investimento difícil, árduo, que não tinham as mesmas condições que nós, para que nós tivéssemos um futuro melhor do que o deles. Hoje, uma das questões que se coloca é qual vai ser o futuro do meu filho. Será que... Eu já não vou mais longe. Será que eu terei possibilidades, como isto está a caminhar, de dar as mesmas competências ao meu filho que os meus pais me permitiram adquirir? Tenho dúvidas. Tenho dúvidas sobre isso. E passando então, se quiserem, para a segunda dimensão da comunicação, elenquei aqui também alguns, 3 ou 4 desafios, no fundo, que penso que se podem colocar ao serviço social na atualidade. Já não falo do desafio genérico, da questão da neutralidade, da questão da adesão a um projeto ético-político, da construção de uma sociedade melhor, muito, muito trabalhado e muito desenvolvido pela classe profissional brasileira, e que eu, no fundo, concordo com muitas dessas questões. Já não falo disso, procurei aqui elencar, se quiserem, alguns desafios mais práticos, uma breve reflexão que fiz sobre estas questões. O primeiro desafio que eu penso que se coloca, talvez já se tenha colocado mais do que numa das dimensões do que se coloca atualmente, que tem a ver com a formação. No tempo em que eu me formei em serviço social, havia 3 escolas de serviço social em Portugal. Os institutos de Lisboa, Porto e Coimbra. A partir de um determinado momento, o que se verificou foi a massificação da formação do ensino em serviço social. E pelo menos durante, e esta é a minha leitura, essa massificação produziu 2 problemas. Por um lado, um primeiro, se quiserem, problema ao nível da precarização da própria formação, porque a leitura que eu faço é não havia docentes formados na área de serviço social para formar tantos assistentes sociais. Ou seja, eu tenho a perfeita noção de que, é o que eu digo, não quer dizer que a situação neste momento esteja igual. Mas durante muito tempo nós tivemos cursos de formação em serviço social, que não tinham docentes qualificados na área científica do serviço social para formar os assistentes sociais. Quando muito poderiam ter 1 ou 2, mas as próprias direções de curso não eram ligadas ao serviço social. E nesse sentido, penso que esse é um dos aspectos negativos ao nível do ensino, da precarização. Essa massificação, por outro lado, também tem vindo a... já se manifesta, já é visível, ao nível do mercado de trabalho. Ou seja, ainda não estamos na situação do Brasil, onde estão a sair
cerca de 10 mil assistentes sociais por ano, formados via internet. Ainda não estamos nessa situação, mas a situação que essa massificação da formação tem vindo a produzir é um pouco essa, esse aumento enorme de assistentes sociais, não é, no mercado. E quando a procura excede a oferta, o que é que se verifica? Precarização laboral, claro. Precarização laboral. E, por outro lado, se quiserem, a partir do momento em que essa procura excede, no fundo, portanto, os espaços de trabalho que existem, há uma subordinação dos próprios assistentes sociais, ou desistência. Vejo, por mais que me custe, vejo aí muitos ex-alunos meus que estão a fazer tudo menos. Não perderam tempo, como é lógico. Não perderam tempo. A solução do nosso primeiro é emigrar. Pronto, mas nem todos querem emigrar. Querem ficar aqui nas suas raízes, junto aos seus, e vejo que estão, vejo aqui em Coimbra, portanto, basta ir a vários sítios e confronto-me e converso com ex-alunos que estão, portanto, a trabalhar noutras áreas. Não quer dizer que isso seja desprestigiante, mas de certeza que não estão a fazer aquilo que gostariam de fazer. Né? Portanto, e há aí, para além dessa desistência, se quiserem, há um reforço da subordinação às regras do mercado de trabalho. Queres, queres, não queres, não queres. Né? Ou seja, um trabalho mais precário, com menores condições, com menores rendimento. Este é um primeiro desafio, que eu elenquei. O segundo desafio, que eu penso que se coloca, e não sei se vos tem colocado a voz na vossa prática quotidiana, que é o de como lidar com os novos excluídos. No fundo, nós encontramos-nos face, penso eu, um conjunto de pessoas que neste momento recorrem aos serviços dos assistentes sociais, que recentemente eram sujeitos de direito, que eram cidadãos, na verdadeira acepção da palavra, e neste momento não passam de cidadãos virtuais. São pessoas com um perfil totalmente distinto dos utentes com que lidávamos aqui há uns anos. Com os utentes que tinham um percurso de vida de exclusão, em que era preciso, no fundo, trabalhar essa situação. E ainda dentro deste desafio, uma questão que não sei se já pensaram sobre isso ou não, é o facto desses novos excluídos poderem ser apreendidos pelos próprios assistentes sociais, como imagem reflexo. Ou seja, eles, ao olharem para eles, poderem estar a ver o seu futuro. Ou seja, uma imagem reflexo, no sentido de dizer, eu neste momento não estou nesta situação, mas este senhor ou esta senhora, aqui há uns meses também não está. E tinha competências. E era bom naquilo que fazia. Não... Cá está, não era o mau pobre, não era o mau excluído. Foi pura e simplesmente chutado do mercado, da sociedade, por todo o conjunto de razões que temos vindo a falar. E vejam bem, isto vai ter que alterar o nosso modo de trabalhar. Porque muito do nosso modo de trabalhar, muito do que nós ensinamos aos alunos, aos futuros profissionais, é que, pegando na questão da teoria e da prática, a teoria na prática é outra coisa, cada caso é um caso, muito do que dizia era dar competências aos indivíduos, porque havia soluções no mercado, muitas vezes, por todo um conjunto de razões, sem culpabilizar, portanto, mas eles tinham falta de todo um conjunto de competências que lhes permitisse entrar no mercado de trabalho. Na atualidade, estes novos excluídos, eles possuem as competências, não há trabalho para eles. Mais uma vez, recorrendo à Hannah Arendt, ela já nos anos 60 do século passado, disse que nós, em toda a história da humanidade, talvez fôssemos a primeira sociedade de trabalhadores onde não havia trabalho. Portanto, este desafio no sentido de trabalhar com estes novos excluídos. No fundo, se quiserem, recorrendo também ao Castel, Robert Castel,
No fundo, ele disse que nós nos estávamos, já há uns anos, portanto, antes de falecer, mas recentemente, que nós nos estávamos a transformar cada vez mais em gestores do desemprego. No fundo, no sentido de procurar que a panela de pressão não implodisse, não rebentasse. E é nesse sentido que eu penso que também uma das vias será pela a questão do ouvir, sim senhor, é muito importante, mas a par dessa questão do ouvir, a questão do comunicar. Como é que, ou seja, penso que temos que readaptar o nosso discurso, porque estamos perante novas situações, novos perfis de excluídos que exigem essa reflexão e essa mutação ao nível do discurso. Terceiro desafio, e já estou quase a terminar, que é um desafio, no fundo, que remete para a dimensão política da prática. Política, não de politiquice, de politiqueiros, com que lidamos todos os dias, mas política na verdadeira acepção da palavra. A política, a concepção de política grega, da promoção da cidadania, da cidadania ativa, da preocupação com a comunidade, da promoção de uma sociedade mais justa. E esse terceiro desafio, no fundo, interliga-se com as possibilidades, ou, se quiser, eu diria mais o dever de publicitação, de tornar público as situações com que lidamos todos os dias. Os politiqueiros têm medo de uma ordem, não tenho a menor dúvida. Porque essa ordem teria um outro poder, no fundo, para explicitar as coisas. Que estão, de facto, a acontecer. Quem é que está no seio do turbilhão? São os assistentes sociais. Ninguém melhor do que eles para tornar públicas as situações. O que é que tem vindo a acontecer? Que situações? No fundo, o que é que todas essas mutações das políticas sociais, quais são, no fundo, as consequências que daí têm advindo? Eu penso que, a esse nível, a tentativa de explicitar as desigualdades que existem na sociedade, o aumento dessas desigualdades, no fundo, denunciar o que está a ocorrer ao nível do desmantelamento do Estado. Eu penso que aí poderiam, enquanto não temos outras possibilidades de fazer isso, que uma via é socorrermos-nos das, no fundo, das novas oportunidades abertas pelas redes, pela internet. Já tem havido alguma participação a esse nível, mas a leitura que eu faço dessa participação de muitos assistentes sociais em grupos que se foram constituindo, em fóruns que existem na rede social, é isso, pelo menos a sensação que eu tenho, não é? Dessa participação, dessa denúncia, tem vindo a ocorrer essencialmente ao nível do salientar, do desmascarar de propostas ignóbeis que têm surgido para a prática do serviço social. Portanto, todo um conjunto de propostas de trabalho que têm surgido, no fundo, nos jornais, nos mídia, e que, no fundo, têm vindo a ser denunciadas. Mas eu penso que, mais do que isso, portanto, há outra dimensão da politização da prática, por via da denúncia, penso que será também um outro desafio. E um último desafio, talvez o mais difícil, tendo em atenção o facto de nós nos encontrarmos no turbilhão e também pelo facto de nós sermos também vítimas dessa situação, que seria, no fundo, esse desafio passaria pela análise da realidade, com que lidamos cotidianamente, quer seja no Estado, quer seja no setor solidário, não é? Analisar a realidade, analisar, no fundo, as populações com que lidamos e tentar construir propostas de trabalho, não é? Que, em última instância, eu já não digo de efetivar direitos que, durante muito tempo, vejam bem ao ponto que nós chegamos,
Durante muito tempo, em termos históricos, falou-se na defesa da efetivação dos direitos que não estavam a ser consagrados. Essa parte já passou. Ou seja, o desafio agora não é tentar efetivar direitos que não estão a ser consagrados.